era covarde da parte de vocês usar as crianças em defesa para tentar conseguir o salário de vocês. É covarde da parte de vocês. Vocês não são maioria, porque na Assembleia de vocês ninguém consegue falar. Porque digam aqui pro povo de Toronó qual é a realidade da proposta deles. Dizendo governador traidor, estou dando aula em respeito aos alunos. Batam em mim, mas não batam nos alunos. Eu encaro com normalidade. O que eu não acho normal é que depois de proposta feita pelo governo, que chega ao valor que eles querem, eles continuem maltratando os alunos. Eu disse, vai, maltrate a mim, que eu estou na política para crítica também. Agora, os alunos não têm nada a ver com isso. O direito de reivindicar salário é menor do que o direito dos alunos terem aula. Eu acho realmente uma covardia colocar as crianças para serem sangradas por conta do interesse. Disputar salário é normal. Todo ano a gente disputa. E eles têm que reconhecer que do começo do meu governo para cá já foram mais de 71% de reajuste, que a gente já paga o piso acima do piso e que a gente ofereceu promoções que vão chegar ao valor de perto de 26%. Então eu realmente não entendo. Agora eu disse aqui a eles, vocês querem criticar o governador? Para mim faz parte da política. Então critique o governador, dê a aula criticando o governador, mas devolva o sagrado direito de estudar dos alunos, porque são os alunos mais pobres que estão na escola pública.